certo. Aqui pelo menos você vai ter as mãos aquecidas. Vai ter sempre um copo d'água aqui, tá? Alô? Você faz o que você quer. Alô? Beleza, obrigado. Nossa, repleto, hein? Bom dia. Bom dia. Que bom, hein? Pegaram sua inspiração, Constança. Todo mundo, bom dia forte. Esse é o nosso evento Lanchim. Cabe a mim mostrar para vocês como é a nossa rotina do evento. E eu vou passar a fazer isso agora. Bom, nosso programa é de 4 etapas. Numa primeira etapa, nós apresentamos um filme, um pequeno filme, apenas para desinibir. Né? Depois, nós, através do nosso presidente Marcos, é feita a apresentação do nosso convidado. Depois, o nosso convidado vai contar a sua história de vida. Depois, nós vamos pousar aqui para uma bela foto e vai para a internet, juntamente com um resumo do que aconteceu. Falando em internet, quero lembrar que esse evento é transmitido ao vivo pela TV Consiste, via web. Okay? Nosso filme de hoje, eu peço que vocês prestem atenção, é um poema que vai ser declamado e ao tempo em que um ator faz algumas, como se estivesse dublando o poema. Mas eu quero que vocês percebam as frases, como algumas frases desse poema nós usamos no nosso dia a dia. E no final ele vai dizer de quem é esse poema. Não sei se com todos acontecerá, mas comigo eu fiquei bastante surpreso. Vamos ver. Voltando. Aparecer, clica. Quantas vezes? Não. Por algum tempo você aprende a diferença, a sutil diferença entre dar a mão e acorrentar uma alma. E você aprende. Não importa o quanto você se importe, algumas pessoas simplesmente não se importam. E aceita que não importa quão boa seja uma pessoa, ela vai feri-lo de vez em quando, e você precisa perdoá-la por isso. Aprende que falar pode aliviar dores emocionais. Descobre que se leva anos para se construir confiança e apenas segundos para destruí-la. E que você pode fazer coisas em um instante das quais se arrependerá pelo resto da vida. Aprende que verdadeiras amizades continuam a crescer mesmo a longas distâncias. E o que importa não é o que você tem na vida, mas quem você tem na vida. E que bons amigos são a família que nos permitiram escolher. Aprende que não temos que mudar de amigos se compreendemos que os amigos mudam. Percebe que seu melhor amigo e você podem fazer qualquer coisa,
ou nada e terem bons momentos juntos. Descobre que as pessoas com que você mais se importa na vida são tomadas de você muito depressa. Por isso, sempre devemos deixar as pessoas que amamos com palavras amorosas. Pode ser a última vez que as vejamos. Aprende que as circunstâncias e os ambientes têm influência sobre nós, mas nós somos responsáveis por nós mesmos. Começa a aprender que não se deve comparar com os outros, mas com o melhor que pode ser. Descobre que se leva muito tempo para se tornar a pessoa que quer ser e que o tempo é curto. Aprende que não importa onde já chegou, mas aonde está indo. Mas se você não sabe onde está indo, qualquer lugar serve. Aprende que ou você controla seus atos ou eles o controlarão. E que ser flexível não significa ser fraco ou não ter personalidade, pois não importa quão delicada e frágil seja uma situação, sempre existem dois lados. Aprende que heróis são pessoas que fizeram o que era necessário fazer, enfrentando as consequências. Aprende que paciência requer muita prática. Descobre que algumas vezes a pessoa que você espera que o chute quando você cai é uma das poucas que o ajudam a levantar-se. Aprende que maturidade tem mais a ver com os tipos de experiência que se teve e o que você aprendeu com elas do que com quantos aniversários você celebrou. Aprende que há mais os seus pais em você do que você supunha. Aprende que nunca se deve dizer a uma criança que sonhos são bobagens. Poucas coisas são tão humilhantes e seria uma tragédia se ela acreditasse nisso. Aprende que quando está com raiva, tem o direito de estar com raiva, mas isso não dá a você o direito de ser cruel. Descobre que só porque alguém não ama do jeito que você quer que ame, não significa que esse alguém não ama com tudo que pode. Pois existem pessoas que nos amam, mas simplesmente não sabem como demonstrar ou viver isso. Aprende que nem sempre é suficiente ser perdoado por alguém. Algumas vezes você tem de aprender a perdoar-se a si mesmo. Aprende que com a mesma severidade com que julga, você será em algum momento condenado. Aprende que não importa em quantos pedaços seu coração foi partido, o mundo não para que você o conserte. Aprende que o tempo não é algo que possa voltar para trás. Portanto, plante seu jardim e decore sua alma, em vez de esperar que alguém lhe traga flores. E você aprende que realmente pode suportar, que realmente é forte, e que pode ir muito mais longe depois de pensar que não se pode mais. E que realmente a vida tem valor e que você tem valor diante da vida. Nossas dádivas são traidoras e nos fazem perder o bem que poderíamos conquistar se não fosse o medo de tentar. William Shakespeare. Todos sabiam que era William Shakespeare? Muitas frases que nós usamos no dia a dia, né? Marcos, você. Boa tarde a todos. Eu posso começar dizendo que hoje nós vamos ter muitas emoções. Eu vou começar bem leve. Eu tenho que fazer referência a duas coisas, na realidade três. Eduardo Moraes de Castro acabou de trazer para nós um jornal onde o foco principal é um fato que está acontecendo na mais antiga entidade de classe da América e da Europa, Ibero, não é isso? Ibero. A Associação Comercial está fazendo 200 anos. Segundo, para surpresa minha, graças a Deus tem acontecido, Martinho, me ajude, hoje é o dia de combate ao barulho. Mundial de combate ao barulho.
Este é um prospecto muito bem feito, onde aqui estão algumas caixas de som presa. A pena chega a um ano de prisão. E aqui uma camisa. Para comemorar, eu vou lhe pedir que próxima vez você traga um pouco maior, porque eu estou engordando demais. A terceira, antes de realmente começarmos, é dizer a Jorge, a Moisés, que eu fiquei muito feliz ontem com o fato do Supremo Tribunal ter dado prosseguimento ao casamento. Então vocês agora podem assumir, adotar filhos, tá certo? Bom, brincadeiras à parte, vamos lá, Moisés. Esse é o evento de número 222 que fazemos. É o 12º esse ano. Eu adoro as sextas-feiras. Nós temos aprendido muito. Temos vivido grandes momentos e, sobretudo, desenvolvido um relacionamento que nós não conseguiríamos com facilidade. Sejam todos bem-vindos, principalmente aqueles que estão nos visitando pela primeira vez. Nós queremos sempre essa casa cheia. Vou pedir, no entanto, um pequeno favor. Confirme, porque o coração é grande, mas o espaço não tão grande. Ok? Isso tem a ver com algo que corre nas nossas veias, inovação. Assim é que vão estar os jornais daqui a algum tempo. Eu gosto muito da frase, temos que cuidar do futuro, é lá que nós vamos passar a maior parte do nosso tempo. Esse é outro ponto, Constância. Nós só queremos aqui aquilo que estamos fazendo na nossa sala, energia positiva. Eu tive o privilégio de estudar no Colégio Antônio Vieira, tive uma educação muito boa, mas hoje eu questiono muito. Lá tudo era pecado, tudo era proibido. Depois de algum tempo eu descobri que a palavra da vida, uma das, talvez a mais importante para mim, é administrar a vaidade. E a vaidade tem coisas boas. As grandes realizações do mundo ocorreram por causa da vaidade. Mas fiquem atentos, porque se é bom para a sua vaidade, com certeza não é bom para você. Isso é para mostrar a evolução. Eu fui técnico. Também foi muito bom ter sido técnico. Mas ser só técnico ou ser só gestor não nos interessa. O objetivo principal desses eventos, acreditem, é a nossa equipe. Nós começamos a fazer isso há muitos anos. Praticamente quando moldamos com uma sede que nós temos no Rio Vermelho e descobrimos que temos que oxigenar nossas cabeças. Mas o que nós queremos é que cada membro da nossa equipe seja um líder, esteja onde ele estiver. Isso é outra característica nossa, Constância. Copiar. Copiar, copiar, copiar. Dizem que se você não tem a capacidade de criar, tem que ter humildade para copiar. E há pouco tempo eu descobri que depois que você copia e passa a entender, aí você tem a obrigação de melhorar, melhorar tanto, que torne difícil para os outros copiarem. Nós temos três símbolos que representam o tempo. Esse símbolo naturalmente representa o tempo passado. Eu conheço Constância como um presente que a Associação Comercial tem me dado, dentre muitos. Tivemos, na realidade, a primeira conversa, acreditem, na festa do final de ano. E quando eu olhei para ela, eu só tinha uma palavra: você está parecendo Yansan. Toda de vermelho ela estava. E foi o suficiente para conversarmos, termos um grande momento. E quando ela começou a contar, Eduardo, eu falei assim: você tem que contar essa história para todo mundo na Consiste. E aqui está ela de vermelho novamente, atendendo ao meu pedido. Esse é o presente. Constância, um pequeno puxão de orelha. Você tinha que ter chegado mais cedo, porque eu tenho certeza que temos muita coisa para construir. Agendaremos um outro momento. Vamos lá? E aqui é o futuro, que é exatamente o que eu acabei de falar. Temos muita coisa para construir. Uma das coisas que eu faço questão de repetir é uma frase que
pertence a um ex-governador da Bahia e que me incomoda muito. Sempre quando eu encontro alguém assim que me impressiona, eu pergunto: o que, que nós temos que fazer para eliminar a colocação de Otávio Mangabeira, que diz que o baiano gasta 200 para não deixar o outro ganhar 100? E como ela tem mais quatro combinações, que eu vou fazer referência. A outra é que a Bahia tem três grandes ortopedistas: VASP, Varig e Transbrasil. A outra diz que na Bahia quem não é primo é preto. E a quarta é que a Bahia é igual a uma lata de siri estampada. Você não precisa tampar, porque quando um está chegando lá em cima, o outro vem e puxa. Nós temos que acabar com isso. Esse é um desafio que vai fazer com que demos grandes saltos. Há poucos dias eu assisti uma palestra feita por Maurício Magalhães num evento da DVB, onde ele tocava exatamente o que o mundo espera da Bahia, o que ela pode fazer e o que ela ainda não está fazendo. Há poucos dias também, num jornal Bahia Negócios, a capa falava sobre isso. Temos que acabar com isso. Três grandes referências que ocorreram na nossa vida profissional foram com três estados que, como nós, têm personalidades fortes, marcantes: Pernambuco, Rio Grande do Sul e Minas Gerais. Você ganha uma concorrência, eles dizem: não assine. Como não assine? Não assine porque esse dinheiro é nosso. Eu não conheço nenhum povo que acolha tão bem quanto o baiano. E eu não sou, mas me considero baiano. Mas entre nós não estamos nos dando os tratamentos devidos. Vamos lá, Moisés. Esse é outro ponto. Só queremos a energia positiva. Mas é claro, eu sei, e eu disse no início, se preparem, porque nós vamos ter muitas emoções. Essa senhora é uma leoa. Vamos lá. Esse é o caminho das pedras que eu tenho certeza que você vai nos dar, Constância. E os bolsos, distribua todas essas pílulas da sabedoria. Por favor, vem para cá. Bom dia ou boa tarde, pela alegria, pela gentileza, pelo carinho. Eu estou aqui realmente deveras emocionada. Sou uma pessoa assim muito transparente, sou o que sou. E nessa alegria tem que ser transcendida ao ver aqui amigos, companheiros e uma bela história, uma história de vida. Que cada um de vocês aqui, se eu for nominar, eu poderia cair no erro de depois ter que pedir perdão. Então, a vocês, colegas, amigos que vieram até aqui, a Consiste. Obrigada, Marcos Vinícius. Essa surpresa, assim, foi enaltecedora. Não sou orgulhosa. Sou, sim, simples e de coração, puro e limpo, sem vaidades. E, dessa forma, esse momento é muito especial. Agradecer primeiro a Deus. A Consiste, no nome de Marcos Vinícius, e a você. A minha família, ao meu marido e à minha filha, que se fazem presentes aqui, também foi uma emoção. Mas eu preciso, para falar, contar a minha história, eu preciso primeiro cantar. Sem canto, eu não vou a lugar nenhum. Porque o canto é a beleza da vida. Por favor, Moisés.
Nasci em 7 de fevereiro de 1949. Simplesmente 62 anos de idade, filha de Jaime Carneiro e de Semiramis Costa da Silva Carneiro. Nasci em plena segunda-feira, uma segunda-feira de carnaval. Nessa segunda-feira, quando de repente a minha querida e amada mãe começou a sentir as dores, e dores tão suaves que ela não imaginava que fosse tão rápido o nascimento dessa menina Maria Constança. Recebi o nome de Maria em homenagem à minha avó paterna, que era portuguesa, e Constança, a minha avó materna, também portuguesa, e a bisavó italiana. Então, dessa forma, foi o começo dessa história. Quando, de repente, a mãe sentiu as dores e disse, vou me recostar aqui, porque seria uma complicação de um parto que estaria muito preocupante, porque na história da vida da minha mãe já era o casamento da segunda vez. Ela, quando casou-se, viúva a primeira vez, o marido não queria que tivesse filhos, então ela não pôde ter filhos, porque provocava o aborto para ela não ter filhos, não perder a silhueta do corpo. E no segundo casamento, primeiro veio meu irmão, e daí, 4 anos depois, aparece ela grávida e os médicos preocupados entre a vida da criança e a dela. Então, dessa forma, ela disse, eu vou até o final. E quando, no dia 7 de fevereiro, numa segunda-feira, às 3h45 da manhã, nos raios do sol da madrugada, eu nasci. As dores foram tão rápidas que não deu nem para a mão de parteira, nem para ir a uma maternidade, porque nasci em casa e a minha tia Noélia, a que eu reverendo também, uma comadre minha, uma mãe para mim, e aí lá se vem Maria Constança ao mundo. E essa Maria Constança, que teve uma infância gratificada, com picula, brincadeiras de roda, uma infância feliz, muito feliz. E daí, depois vem a adolescência. Essa adolescência, quando terminei a pré-adolescência, quando cheguei aos 12 anos, fui fazer o exame de admissão para o Instituto Feminino da Bahia. Adentrar o Instituto Feminino da Bahia com Henriqueta Catarino, as dificuldades eram imensas, tinha que ser bastante estudiosa. E dessa forma, eu fiz o exame de admissão, passei. Aí lá vem as dificuldades. Como cursar num colégio onde a formação era de pessoas abastadas, pessoas que tinham a disponibilidade financeira muito grande. E aí a minha mãe, a essa altura do campeonato, já tinha com a preocupação, porque meu pai já estava muito doente. Eu perdi meu pai aos 15 anos de idade. E como ela vai estudar? Consegui uma bolsa. Eu fui bolsista no Instituto Feminino e graças a dona Henriqueta Martins Catarino, que nunca tinha diferença. Hoje nós vemos falar o bullying. As pessoas hoje vivem traumas. Eu realmente não sabia que era bolsista. Estudei os 4 anos, concluí o ginásio e ao terminar o ginásio, queria fazer medicina? Meu sonho era ser médica. A minha mãe, com habilidade, porque era uma mulher empreendedora, me disse, não, vamos fazer o técnico em contabilidade. Eu digo, ah, não faça isso comigo, não. Não suportaria fazer o técnico em contabilidade, porque eu quero ser médica. E ela não dizia o porquê de eu não fazer, estudar para fazer medicina. Porque sabia que com o técnico em contabilidade estaria formada, e ao estar formada, poderia conseguir um emprego. E vamos, aceitei como obediência, sempre a obediência, o respeito à obediência de pai e mãe é fundamental na vida. Então, dessa forma, fui fazer o curso Tec Contabilidade no Instituto Feminino. Cursei mais 3 anos e em 1967 concluí o curso Tec Contabilidade. Só que ao concluir o curso, antes, foi a obrigação do estágio supervisionado. E é na obrigação do estágio supervisionado aonde colocar a Constança para estagiar. Porque
Os demais colegas, as demais colegas, tinham sim os seus pais já com as empresas, Norberto Odebrecht, Cílio Pedreira, e aí onde iria estagiar Constança? E com a graça de Deus, Constança foi estagiar na Coelba. Ao estagiar 15 dias de estágio, quando concluímos o estágio, eu fui convidada para trabalhar na Coelba. Entrei como uma simples auxiliar de contabilidade e cheguei à diretoria da empresa. São fatos marcantes na vida. Aí vocês veem na minha graduação no TEC Contabilidade, depois na minha vida profissional, que foi em 1968, na Coelba, quando realmente foi um momento assim muito singular. Essa foto aí, vocês podem dizer assim, essa jovem, né, os cabelos pretos, toda cheia de charme, realmente, quando eu fui candidata à Miss Universitária. E ao ser candidata à Miss Universitária, já participando de todos os enredos, e nessa época eu fui tolhida de sair candidata, porque o meu digníssimo esposo disse que namorada não iria fazer desfile, porque além desses trajes tinha que ser o desfile típico de maiô, né? Então, realmente, com muita obediência, também não fui participar deste evento, mas realmente fiquei assim como era a charmosa da Fundação Visconde Cairu. E quando, já na Cairu, fiz o vestibular para contábeis, ao concluir o estágio supervisionado, fui para a Coelba. Quando fiz o vestibular? Ao fazer o vestibular, fiz o primeiro para economia. Foi a época que mudou a contabilidade antiga para moderna. E na faculdade de economia, perdi o vestibular. Disse, não vou fazer mais vestibular. Vou ficar agora no TEC Contabilidade, porque trabalho na empresa, tenho que bater ponto, tenho que levar marmita, porque na época tinha que levar marmita, para poder, porque tinha ponto, não dava tempo de ir em casa, nada. Vamos fazer. O que é que nós vamos fazer? Não quero mais fazer vestibular. Minha mãe foi à faculdade, Cairu, me matriculou e disse, está aqui, ó, a sua inscrição. Realmente, sou uma mulher muito forte, sabe? A dona Mimi, como carinhosamente era conhecida. E aí, dessa forma, fiz o vestibular, passei. E, para surpresa, em primeiro lugar. Então, fui a primeira mulher a passar no vestibular da Fundação Visconde Cairu, da Faculdade de Contábeis, em primeiro lugar. Sendo sempre a eterna primeira da classe. E isso nos deu, assim, a alegria muito grande. Já dentro da empresa, com novas oportunidades, surgiu uma grande oportunidade já na Coelba, quando fui implantar a contabilidade informatizada e dessa forma fui enquadrada como profissional de nível superior e que fiquei durante a Coelba em 27 anos de trabalho, depois me aposentei. Então, dessa forma, foi uma caminhada assim, sempre com determinação. Jamais achar que era o impossível. Porque quando se quer alguma coisa, se procura um meio. Quando não se quer, arruma-se uma desculpa. E sempre tive assim, aquela vontade. A vontade de crescer, a vontade de lutar, a vontade de vencer. Em todos, a minha vida sempre foi cercada de muitos desafios, mas sempre com muita determinação. E nessa determinação, jamais. Sempre alegria, o sorriso no olhar. Por pior que fosse o momento, sempre estou disponível para sorrir, brincar, porque a vida é bela. A gente, às vezes, deixa a graça de Deus passar na nossa vida que a gente nem sente. Ele está tão perto de nós, a cada momento, a cada instante. E são instantes na nossa vida que marca. E nessa caminhada, a gente tem, sim, que saber o que quer e aonde se quer chegar. Então, com essa atividade de 68, vamos a uma outra atividade também, Moisés. Aqui na Fundação Visconde Cairu, em 72, quando eu colei grau em contábil, fiz o curso, o extensão em auditoria, que na época que me formei não tinha o pós-graduado, então o extensão em auditoria dava como uma pós-graduação. Então, o curso de auditoria, isso para mim também foi uma grande experiência. E na Cairu, na conclusão
do curso de contábeis. Esse momento foi um momento também muito singular em minha vida. E nessa história, trabalhando, lutando, sempre procurando o quê? O melhor. Vencer, buscar, trabalhar para que chegasse a um ideal. Veio aí, logicamente, como uma toda história de uma jovem, filha de viúva, que na época, filho de viúva, ela, aquela pessoa, será que ela vai arrumar um bom casamento? Porque realmente tinha aqueles critérios. E graças a Deus, aí vem a emoção, né? Conheci o meu esposo, certo? E com isso nós construímos um lar, 37 anos de casados, graças a Deus, muito bem casados. E essa responsabilidade que nos cerca até hoje é o respeito mútuo, a dignidade, aceitar o outro como é, com seus erros, com seus defeitos, com as suas virtudes, mas sim, respeitando um ao outro. Um contador de um lado, uma contadora de outro, ele é um homem muito equilibrado, muito sensato, certo? Muito econômico. Eu já sou mais consumista, aí começamos a fazer o equilíbrio, né? Um lado consumista e um lado econômico deu para dar o equilíbrio do patrimônio. E nesse equilíbrio do patrimônio veio a nossa querida filha, né? A Renata, aonde veio completar a alegria e a felicidade do casal. Olha aí, magrinha, já viu? Olha só o charme. E aí, a minha querida princesa, certo? Quando essa boneca nasceu, mudando a vida nossa, sabendo cada vez mais da responsabilidade de ser pai, de ser mãe, de aceitar aquele dom que Deus nos deu. Às vezes, quando nós vemos tantos filhos abandonados, crianças que as pessoas nem pensam, por que ter um filho? Por que um filho tem que ser planejado? Tem que ser sonhado para ser amado, para poder ser feliz. E nessa felicidade é esse momento muito gratificante, certo? Aonde nós tivemos a nossa princesa Renata, que está aqui conosco, nos dando assim essa emoção. Moisés. E tendo muita emoção também, viu? Mas a vida é isso, né? Então, como esse aí, ser mãe e ser amiga. Nesse momento eu faço uma reflexão, entrego ao Pai Criador por todas as graças e todas as bênçãos que Ele nos dá a cada dia. E nesse momento eu posso fazer um registro muito grande da minha vida. Quando subi ao Corcovado, abraçada com minha filha, ao Cristo Redentor, e disse: nós vamos sair dessa. De repente, em 2006, fui acometida de um câncer de mama, um inimigo oculto que veio fazer concorrência comigo, e nós mostramos para ver quem era o mais forte. E nessa fortaleza, nós, nesse momento aí, registra quando pedimos a misericórdia dele, para que eu pudesse caminhar todo um tratamento. Esse tratamento que não foi fácil, foi terrível, mas sobrevivemos. Estou aqui podendo contar para vocês. Foram momentos indefiníveis, indecifráveis, mas a confiança no Altíssimo foi a infinita misericórdia e as orações dos amigos e amigas. As orações foram muito fortes, gente. Então é preciso que cada um de nós saibamos sim se tocar, certo? Fazer o autoexame de mamas e os homens também fazer seu exame de próstata. É muito importante, porque é um inimigo silencioso que chega, não dá recado e a gente recebe de surpresa. Mas essa surpresa, Deus, na infinita misericórdia, nos dá o fortalecimento a cada dia, a cada instante. E foi através desse fortalecimento que eu consegui chegar, sobreviver. Em 2006, em dezembro de 2006, eu tive 1% de vida, mas orando confiante. Na primeira cirurgia, estive no memorial da irmã Dulce. Foi quando eu fiz a primeira cirurgia, foi no dia 26 de maio de 2006.
Depois de 4 quimios, fiz a segunda cirurgia em 13 de novembro de 2006. Depois mais 4 sessões de quimio, que aí a de dezembro me derrubou. Essa me derrubou, foi muito difícil, mas foi grandioso, porque eu senti a divina misericórdia me acolhendo, me abraçando, derramando jatos de luz. Então, nessa confiança, Deus me reservou coisas maravilhosas. Depois fui ao Cristo Redentor agradecer, com os braços abertos, o coração em festa. Obrigada, meu Deus, por eu ser o que sou e por ele estar aqui como estou. A família, o meu marido, Renato, a minha esposa Renata, isso ainda no auge que eu não imaginava, aquela louraça de um cabelo. Primeiro era o cabelo preto, depois os cabelos loiros, aquela louraça tipo Pigmalião, cabelo Pigmalião que todo mundo dizia assim. Uma colega disse, eu sinto inveja da sua cabeleira. Eu digo, realmente, mas Deus é misericordioso. E depois, com toda essa caminhada, com essa família, vem também uma história aí na Coelba, quando assumi a diretoria financeira da empresa, né? Foi assim, foi caminhando. Numa empresa altamente política, eu ter feito uma carreira profissional. Isso realmente foi assim, ímpar. As pessoas, uma vez um colega disse, Constança, toda unanimidade é burra, mas eu nunca vi alguém falar mal de você. Mas agradeço por você ser a pessoa que você é. Então eu sempre procurei capitanear amigos. Sempre procurei na minha vida respeitar um ao outro e dizer como Jesus diz, eu vim para servir, não para ser servido. Então essa é a minha forma de aconchego, a minha forma de entrelaçar, a minha forma de criar laços. E nós precisamos criar laços. Então tive uma história muito bonita na Coelba. Ninguém pensa que foi fácil, não. Teve pessoas que queriam passar a perna para me derrubar, mas sempre com a responsabilidade e o respeito, eu cheguei aonde cheguei, mostrando sempre o meu trabalho. E esse trabalho que foi assim de uma forma gratificante para mim, graças a Deus. E aqui um dos momentos muito singular de toda essa história foi no Congresso Brasileiro de Contabilidade. Nós fomos capitanear este evento em Mato Grosso, em Cuiabá. Quando capitaneamos esse evento para a Bahia, seria realizado em 92 o Congresso. E aí eu digo assim, acho que é essa aí, no momento, a caminhada profissional para chegar à entidade de classe. Foi quando já estava na entidade, certo? Porque entrei na entidade em 1986 como suplente. Boto em registro exemplos para mim. Um exemplo é Adeildo Osório de Oliveira e outro Sudário de Aguiar Cunha. São dois exemplos que marcam a minha história na classe contábil, porque eles foram, assim, pessoas baluartes na minha história. Então, nesse congresso, foi quando, ao adentrar no centro de convenções, com a bandeira da Bahia, com a minha filha ao lado, aí, na época, o governador do estado era o doutor Paulo Soto, e ele disse para Adeildo, que estava na mesa, poxa, aquela senhora que vem ali parece uma Carmen Miranda. Eu digo, pois é, alegria é a totalidade só, passando energia de um evento que deu 2 mil profissionais na Bahia. E foi uma marca registrada que até hoje não se esquece desse congresso. Aqui eu vejo, neste auditório, presencialmente, colegas que compartilharam comigo deste grandioso evento, foi no Centro de Convenções em 1992. Em 1994, já estava com a vontade de conseguir montar o meu negócio, criar a minha empresa. Então, trabalhei até 95 na Coelba e já em 94 comecei a trabalhar com a parte de prestação de contas de candidatos, de partidos políticos. E fui uma das baluartes, do mesmo jeito que o Ismerim está para a contabilidade eleitoral, Constança, ele está para o direito eleitoral,
eu para a contabilidade eleitoral. Trabalhamos muito, multiplicamos. Tinham colegas que diziam assim, por que você vai ensinar? Eu digo, claro, porque quem sabe não tem medo de ensinar. Então, fui multiplicando a cada um, ensinando, e hoje temos curso de especialização, temos tantas nuances dentro da área do direito e da contabilidade eleitoral, e aqui, sem nenhuma vaidade, mas com alegria, porque essa caminhada que comecei foi antes da lei surgir, porque em 1994 ainda não tinha lei que regulamentava todos os partidos políticos e as prestações de conta de campanha. Então, fomos formatando um trabalho desse, foi um trabalho que está aí para todos que queiram conhecer e que vejam, foi uma história bonita mesmo nessa parte. E em 94 também fui a primeira mulher a assumir a presidência do Instituto Brasileiro de Auditores Independentes, o Embracon, na Seção Bahia. Certo? Esse momento foi um momento muito especial. Especial porque tudo que você faz com amor, você tem um resultado. E na época, o Embracon tinha 12 associados. Eu capitaneei que formasse, quando saí da presidência do Embracon, deixei 270 associados. Porque queriam levar o Instituto para Recife e nós mostramos que poderíamos fazer também com que pudesse partilhar e ter uma entidade na Bahia. E dessa forma, o Embracon foi instalado, está. Hoje eu faço parte como diretora de administração e finanças da entidade. Abreu é o presidente da entidade, Delbrando Abreu. E dessa forma, para servir todo um evento, é uma entidade altamente técnica. Então, é como foi o Instituto. E digo assim, quando falo do Instituto, lembro de uma história. Quando estava na Coelba, eu também tentei fazer uma entrevista para a Price. Como tinha a especialização em auditoria, que já fazia parte de uma oportunidade de que eu pudesse ingressar na Price, fiz o teste para a Price. Passei no teste da Price e, como mulher, fui rejeitada, porque, na época, não admitia-se mulher. E hoje nós vemos aí uma grande colega nossa, a conselheira Graciela, que trabalha na Price. Você veja, e depois os anos se passaram, acabei sendo a presidente do Embracon, que ia cuidar dos auditores independentes. Você vê, é por isso que diz, as oportunidades chegam às nossas vidas caminhando. É saber caminhar e respeitar um ao outro. Em 2002, começamos uma atividade com um projeto Mulher Contabilista. Às vezes a pessoa faz o projeto Mulher Contabilista, isso é o clube da Luluzinha. Não tem nada disso. Projeto Mulher Contabilista é um projeto que integrou cada vez mais, foi criado para que desse a oportunidade da mulher ingressar nas entidades, nas universidades. E hoje vocês podem ver, tem faculdades que formam mais mulheres do que homens de contabilidade. Imagine vocês, esse projeto, agora vamos realizar em Goiás o 8º encontro da mulher contabilista nacional. E veja que nós estamos com uma margem de mais de 2 mil profissionais. E ao levantamento que foi fechado na entidade de classe, todo o sistema CFC-CR6, a mulher hoje representa 49% contra 51% dos homens na classe contábil brasileira. Somos um universo de 500 mil profissionais ativos. Desses, 51% são homens, 49% são mulheres. Foi um trabalho, aquele trabalho de formiguinha, aquele trabalho envolvendo a mulher na política, envolvendo a mulher na parte social. Aí vimos com o voluntariado da classe contábil, esse trabalho belíssimo, o Fome Zero, a merenda escolar. Então, tudo isso tem agregado aos conselhos municipais. É preciso um trabalho, e esse trabalho é voltado
para um trabalho da mulher contabilista. Não só da mulher contabilista, mas foi um trabalho que começou com um projeto, e esse projeto tomou uma conotação, como fizemos também o SOS Santana do Mundaú e Água Preta, para que pudéssemos construir casas com a finalidade de fazer essa responsabilidade social, o sentimento, para que pudéssemos realizar. Isso também nós tomamos como um trabalho desse, pioneiro de todo um sistema, aonde agora está sendo feita uma análise de ser revertido para os conselhos de educação de idosos, de crianças, como uma forma de edificar um trabalho instalado. Então, é dessa forma que começou o porquê do projeto Mulher Contabilista. Por que ser mulher contabilista? É a história da mulher contabilista. Em 91, participamos do primeiro encontro da mulher contabilista e hoje, na história, ainda somos das pioneiras, junto, agregada com várias colegas, como Terezinha, que hoje faz parte da FENACOM, com a colega Helena, do Rio Grande do Sul, e tantas outras colegas que caminharam. Foi oportunizar outras colegas, é aquela assim, a saída da mulher do lar, de ser somente dona de casa, para ocupar o seu espaço dentro do mercado de trabalho. E o resultado foi esse. Aqui a diretoria. E aqui na Associação Comercial, que tenho a honra de estar aqui, ladeada com o presidente do Bicentenário, Eduardo Moraes de Castro. Eu já caminhei na gestão de Lise, onde fiz parte da diretoria, e na gestão de Eduardo, já como membro da Comissão de Contas. Como contadora, isso nos deu assim essa oportunidade, e tenho certeza, Eduardo, que seu trabalho tem sido assim belíssimo e gratificante para todos nós. Vemos outros colegas aqui, o Coim, quando também tive a oportunidade de trabalhar com o Coim, juntos lá na junta comercial, na qual eu fui vogal da junta por 12 anos na junta. Comecei como suplente, depois tive o primeiro mandato, depois o segundo mandato. E aí começamos a uma luta pelas entidades. Aqui os fatos marcantes, né? Em dezembro, quando falei para vocês da minha cirurgia, e 15 dias depois eu estava na mesa com o evento da mulher contabilista. Um momento também marcante na minha vida, com lenço ao vermelho, não é? Aqui em março de 2007, né? Em março, quando fui para o Enecom, certo? E capitaneamos o Enecom, e esse Enecom vai ser realizado agora na Bahia, de 16 a 18 de junho, no Centro de Convenções. Aí você vê assim, a mulher feliz. O sorriso, hoje nós não podemos perder nunca o brilho no nosso olhar. Vocês podem observar aí o brilho no olhar. Careca, o meu marido dizia assim, mas você está linda, tem uma cabecinha linda. Eu digo, muito obrigada. Aí eu usava lenço, depois tirei o lenço, disse, não, deixa eu ser o que eu sou, porque Deus me quer assim. Quando eu vi que eu tinha um único fio de cabelo na cabeça, disse, esse está me dando força para lutar, para viver, para vencer, para ser o que eu sou. Aqui, quando assumi a presidência do Conselho, a primeira mulher na história, né? Assumi a presidência do Conselho de Contabilidade do Estado da Bahia, ao assinar, ao conversar. Aqui é o segundo mandato, participei do primeiro, a primeira gestão 2008-2009 e agora a segunda gestão 2010-2011, aonde concorremos a uma eleição, ganhamos com a graça de Deus. E eu tenho ainda, minha gestão termina no dia 31 de dezembro, mas ainda tenho 2 anos dentro da entidade como conselheira, para poder construirmos juntos o ideal de valorização e de qualificação da classe contábil. Presidente Juarez. Em dezembro de 2010, dia 28 de dezembro, inauguramos o espaço do contabilista da junta comercial, onde isso aí criou cada vez mais laços. Era um sonho para ser realizado, estamos aí com nossas entidades, presente aqui também o nosso secretário-geral da Junta, Hélio, que tem feito assim, Hélio Portela, tem sido
o nosso baluarte, nosso companheiro e amigo dentro da junta comercial. A presença do conselho no evento de gestão municipal, com a presença do governador do estado, com a presença do presidente da UPB, presidente do Tribunal de Contas do município, porque vêm os questionamentos. Você como classe, você com a responsabilidade que tem, vem os questionamentos. O que é que você precisa fazer para melhorar? Ou qual o sentimento? A parte pública. Os contadores da área pública se sentiam, como se diz assim, como os filhinhos órfãos jogados de lado. E hoje não. Hoje eles têm, temos as normas, temos nosso trabalho. Então, isso aí, a presença marcante, que nós fazemos sim, quebrar paradigmas, mudar a história. E todos nós queremos fazer alguma coisa para edificar. E essa edificação tem que ser feita. E aqui tem um grande momento marcante na minha vida, né? Foi ser avó. Depois de tantas turbulências, tantos desafios, tantas lutas, porque não foi fácil? Gente, é uma história de uma mulher simples, que lutou, que soube que quando comprava um sapato, tinha que dar o ano todo. Hoje nós temos uma coleção de sapatos. Bota. Então vocês veem o que é na vida da gente. Então, para que Deus me deu todo um conforto, com a simplicidade, nunca me faltou nada, nunca me faltou o pão de cada dia, para que eu começasse a ter meu crescimento profissional, pessoal, familiar, toda uma estrutura de vida, de poder hoje ter o conforto do que tenho, graças a Deus, graças a uma família, graças à luta. Então, quando passei pela turbulência, a filha ainda não era nem casada. Eu digo, oh, meu Deus, mas a gente pensa tanta coisa e Deus vai reconstruindo e reconstruiu. E hoje eu tenho esse meu encanto, que é a minha neta, Maria Renata, que é o doce da avó. De vermelho. E de vermelho. Um dos grandes momentos marcantes. Antes. E aí, mas aí. Não tô ficando tão. Mas aí. Tem um que depois que eu falo da neta, certo? Eu agradeço a Deus. Agradeço e digo que a vida é um eterno aprendizado. Eu aprender sempre, trabalhar e ser feliz. Porque o que importa nessa vida é a felicidade que a gente constrói a cada momento. Essa felicidade aqui, nesse momento, na Consiste Sistemas, com o meu querido e amigo, Marcos Vinícius, e com vocês aqui. Vocês aqui marcaram um momento muito especial na minha vida. Tenha certeza, praticamente domingo é o Dia das Mães. Hoje é uma sexta-feira, dia 6 de maio. E Deus, na sua infinita misericórdia, derrama essas bênçãos, me dando essa oportunidade de estar com vocês, poder falar, contar para vocês. A minha vida toda foi ser isso. É um aprendizado, trabalhar, ser feliz, porque nós temos sim, a vida é feita de momentos. E esses momentos nós temos que ser cultivados. Plantar sementes de amor para colher frutos de ternura. E com esses frutos de ternura, vocês veem a minha história. A minha história, onde eu não poderia deixar de agradecer ao Jesus misericordioso. Ó Senhor, meu Pai, muito obrigada, porque só Tu, meu Pai, pode fazer tudo por mim, pode fazer tudo por todos nós. Essas bênçãos derramadas de jatos, de luz, de água, de amor, que sejam multiplicadas para cada um de vocês, aqueles que me assistem também. Os presencialmente e os que são via web. Desejar muita paz, muito amor, muita serenidade. Que cada dia da nossa vida seja cultivada num momento ímpar singular. A graça de Deus que está em nossas vidas. Que assim seja. Amém. Muito obrigada. Constança. É preciso antes, saber. Antes, na realidade, nós ouvimos as perguntas.
Obrigada. Constância, antes de nós abrirmos para perguntas, eu, na realidade, tenho que agradecer ao seu esposo, Renato, porque ele não lhe impediu de fazer o desfile lá, mas permitiu que você viesse fazer o desfile aqui. Perguntas? Todo seu. Está aí do lado. Eu, na realidade, não tenho perguntas, porque não temos o que perguntar à Constância, mas, no meu caso, eu tenho a agradecer. Primeiro que ela diz que, na sua apresentação, que todo dia é um momento de aprendizado. E a palestra dela foi um momento de aprendizado. Você já fez mais de 200 palestras aqui. Eu não sei se nessas 200 teve alguma manifestação musical, como hoje Constância introduziu. Então, é um aprendizado. Por outro lado, conhecendo-a na adversidade, ela, para mim, foi um exemplo de guerreira. Um exemplo para todos nós de que, num momento de dificuldade, nós não podemos nos entregar. Eu que também, na minha família, tive dentro de muita proximidade uma situação muito semelhante com a de Constância, a gente sabe avaliar o que efetivamente é isso. E, na realidade, não só neste momento que ela passou, que foi um exemplo para nós, mas para todos nós aqui. Que em qualquer adversidade, a gente realmente se rebele e vá em frente, e insista e em frente. Porque se assim fizermos, como foi o exemplo de Constância, nós seremos vencedores. Obrigada, Eduardo. Perguntas? Aí, Chico, sim, companheiro de longa data. Eu sou suspeito de falar de Constância, nós estamos guerreiros, né? Mais de 30 anos rodando esse Brasil todo. De ônibus, carregando mala, hoje tudo é de avião, né, Constância? Os malotes, os panfletos, né? Isso me traz muita satisfação ter sido convidado, Constância, que na verdade você, as pessoas contam histórias, mas nós contamos a realidade. Isso é muito importante, Márcio, é nova gestão, né? Pessoas novas nos acompanhando, e nós não somos, nós somos aprendizes, né? A idade vai chegando, nós vamos colorindo, né? Colorir de branco, de preto, e nós vamos colorindo e tocando. É muito importante a profissão do contabilista. Ele, eu sempre falo isso, duas pessoas salvam vida. O contador, né, e o médico. O contador, porque ele é resistência, ele segura a empresa, ele segura a pessoa física, ele faz as informações. Quando a pessoa é honesta, eles são convidados, né, para poder fazer uma palestra. Não quero dizer que as pessoas que não são honestas também não são convidadas, mas eu fico muito satisfeito, Constância, a sua simplicidade, a sua humildade, que nós acompanhamos essa luta sua, né, que pano vermelho, a gente correndo com a bandeira da Bahia, que nós, na verdade, eu sou o maior político contábil, né, porque eu não participo da direção de entidade nenhuma, mas sou convidado para tudo. Eu sou, talvez, o mais, maior político de todos, né? Sou convidado para tudo, tanto faz, da esquerda, da direita, do meio, de cima, de baixo, mas eu sempre estou apto e estou sempre disponível a participar de todos os eventos, né? Vestindo minhas roupas, né? Representando minha Bahia, né? Mas você, Constância, para terminar, eu fico muito satisfeito e sempre digo, e na minha equipe há 30 anos passada eu falava, a mulher sempre vai ser na frente do homem, porque se o homem não tiver uma mulher, não tiver uma companheira para poder nos tocar, hoje mesmo eu estou aqui, mas a minha equipe, mulher, todo mundo está tomando conta dos nossos negócios. Então, eu sempre dei muito valor à mulher e vou continuar dando. E para representar a mulher, nada melhor do que o dia 6, né, 6 de maio, botar Constância para representar todos os homens também, porque as mulheres são a mãe dos homens. Muito obrigado. Aliás, meu nome é Chico Pontes. Thank you.
Muito obrigado mais uma vez pela presença de todos, pelos quilos de alimentos. Eu posso adiantar que na próxima sexta-feira nós vamos ter um lanchinho muito bom, com uma pessoa que com certeza todos conhecemos, que é Jorge Portugal. E vamos fazer, né, Moisés, um momento muito importante para nós, que é registrar isso, fazer um milagre, colocar todo mundo encostado nessa parede para tirar uma foto. Graciela, por favor, faça as honras da casa. Constança, alô? Constança, não é à toa que o dia de hoje é chamado de presente. Você foi assim para nós, um presente hoje, e eu quero deixar esse presente para você, para marcar esse momento, como agradecimento em nome de toda a equipe da Consiste. E apenas para registrar, viu, Constança, já que falamos tanto em cores, é que tudo termina sempre em vermelho e preto. Bem, vamos convidar a todos para fazermos uma foto juntos aqui, por favor. Tricolores e bicolores.